bandidos numa motocicleta mandaram Bruno parar o carro. O assaltante, que está com uma mochila de entrega, é o primeiro a abordar a vítima. Depois, o outro vai atrás. Bruno não reage ao assalto. Mesmo assim, é morto com um tiro na cabeça. O crime aconteceu na esquina das ruas Acapu e Carolina de Assis. Os assaltantes fogem, um no carro do Bruno e o outro na motocicleta.